Você vale muito. Escreve aí. Tomando posse dessa resposta de Deus ao teu coração hoje, escreve. Eu recebo. Já envia essa mensagem para quem Deus colocar no teu coração e na tua cabeça agora. É Deus te lembrando essa pessoa e é você que vai ser boca profética na vida dela hoje. Você vale muito. Muito. Mas é muito mesmo. Que às vezes a gente não tem nem noção. É bem provável que mais do que você um dia já pensou, você vale muito mais. Cada parte de você vale muito. A tua mente vale muito. O teu corpo vale muito. É templo e morada de Deus. É sagrado. És precioso, és preciosa. O teu coração vale muito. E as tuas escolhas também. E Deus quis assim, colocar nas tuas mãos todo esse tesouro que é você. Você escolhe. A escolha é sua. Só nunca, nunca esqueça disso. Você vale muito. Mas é muito mesmo. É muito amor de Deus. E Deus quer muito mais para você. O que Ele tem preparado para você, nem você pode imaginar. De tanto amor que Ele tem por você. Muito mais do que prazer, muito mais do que euforia, muito mais do que barulho, muito mais do que qualquer oferecimento do inimigo. Você vale muito, muito. E toma posse agora, porque o Senhor fala na sua palavra em Lucas 12. Jesus começou a falar primeiro aos seus discípulos. Tomai cuidado com o fermento dos fariseus, que é a hipocrisia. Não há nada de escondido que não venha a ser revelado, e não há nada de oculto que não venha a ser conhecido. Portanto, tudo o que tiverdes dito na escuridão será ouvido na luz do dia. Pois bem, meus amigos, eu vos digo, não tenhais medo daqueles que matam o corpo, não podendo fazer mais do que isto. Vou mostrar-vos a quem deveis temer. Temei aquele que, depois de tirar a vida, tem o poder de lançar-vos no inferno. Sim, eu vos digo, a este temei. Não se vendem 5 pardais por uma pequena quantia? No entanto, nenhum deles é esquecido por Deus, até mesmo os cabelos da vossa cabeça estão todos contados. Não tenhais medo, vós valeis mais do que muitos pardais. Palavra da nossa salvação, glória a vós, Senhor. Escuta. Escuta, fecha os teus olhos agora e escuta tomando posse, é Deus falando contigo. Não tenhais medo, vós valeis mais do que muitos pardais. Recebeu aí? Escreve, declara, eu recebo. E que tal observar com outro ângulo? E é por amor, por valer mais que muitos pardais, que vós não deveis ter medo. Hoje, em nome de Jesus, todo medo está sendo banido da tua vida. Recebe. Quem reconhece a sua verdadeira imagem de filha e filho de Deus, não precisa ter medo. É poder do alto, é proteção divina, é muito amor. É o próprio Jesus quem te toca agora com essa palavra poderosa. É muito amor para você, que vale muito. Toma posse, recebe, a graça é tua. Amém.